planta lá na esquerda, hein? Lá na esquerda, lá nas plantas lá na esquerda. Vem, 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 vem. Tem um cara lá, ó, e tem dois aqui no meio. Tem um cara lá dentro e dois aqui no meio. Olha o bicho. Sem baixa, sem baixa, sem baixa. Guarda a janela, então. Sem baixa. Foi mal, ó. Ei, foi mal, ó. A ansiedade bateu mais forte. Pode ir, vou deixar.
Corre, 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 que ele tá vindo aí, corre. Essa granada aí foi digna de ser filmada, viu, mano? Tomara que tenha pede. Eu não queria. Não deu não, não. O nosso entrou aqui, ó. O sniper tá lá na direita, hein? O sniper tá lá no outro lado, hein? O sniper tá na direita, viu? Lá no mato. Eu vou dando ele lá. Consegui entrar. Consegue pegar aqui pra avançar? Consegue. Pegou não? Sem faixa avança, sem faixa avança! Tem faixa avança, tem um aqui! Tem faixa, tem faixa! Tem um, pega aí, pega aí!
Tô aqui. Ah, ah. Aí, é foda. Mas tem matar o sniper ali na direita, na última divisão lá, ó. Boa, tirei. Se renderam? À esquerda, sniper lá atrás. À esquerda. Sniper na reta aí na frente, sniper. Resguarda, pega a direita. Pega lá a direita. Tu tá morto ou tá vivo? Mal. Tem faixa? Tem faixa? Ei, ó, só se ligar que a refém aqui, se ela for resgatada, ela pode atirar, tá? Ixi, tá passando aonde, mano? Ah, agora que eu vi o cara, mano.